Lando e... da festa continua até as 10h20. Meus amigos barraqueiros, no bom sentido, viu? Meus amigos das barracas, atividade de vocês até 10h20. O show acaba 9h40. Vamos parar de falar que os caras vão ver a gente. E aí, alguém sabe fazer o meme aqui? Aí sim, hein? Sexta-feira fui tentar me distrair. Chegando na balada, toda linda eu te vi. Você no camarote, eu já subi lá. Passando um vestido lá de Deus.